Half-crippled by polio as a child, Garrincha was still able to control his legs and feet to mesmerising effect. This rocket of a drive is one of two goals he scored against England to knock them out. Despite Garrincha's public success, his private life was in turmoil. After the World Cup, his affair with the singer Elsa Suarez was revealed to a scandalised nation. What was it about Garrincha that attracted you to him so much? Garrincha era inocente, era puro. Eu via no Mané um garoto grande, né? Ele não tinha maldade como você vê hoje. O Mané, ele nunca foi uma pessoa de ficar preso a dinheiro, a moeda. Ele jogava por amor à camisa e que gostava do futebol. Era muito simples, isso me fascinava muito. A nossa origem era muito parecida. There was quite a scandal that broke in Brazil when your affair became public, wasn't it? What was that like? É um escândalo porque foi uma mulher que se apaixonou por um homem, né? O amor é sempre escandaloso. Quando ele é amor de verdade, ele se torna um escândalo. E a gente se amava.